São 85 metros de altura, o equivalente a um prédio de 28 andares. Desde o final de setembro, 1.200 pessoas trabalharam para que o símbolo do Natal pudesse ser aceso em um dos cartões postais do Rio. Quem foi até a Lagoa aprovou. Aê! Conseguiu! É, tentar tirar uma foto com as crianças na árvore. Esse era o desafio. Eu acho que é único, né? É diferente das coisas que eu conheço na Alemanha, porque lá a gente tem a tradição do árvore, mas a árvore da verdade. Aí aqui é muito diferente, mas eu gosto da ideia, eu acho é lindo. A árvore da Lagoa vai seguir iluminada com mais de 3 milhões de luzes até o dia 6 de janeiro.